Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Meta não, filho. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Rod Tier 5 no servidor de Libertabra. Let's go. Não tô conseguindo descer. Nossa, ele vai morrer. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that graça. I need a change in my life. Nossa, eu falei. Meu Pokémon é foda. É claro. Y'all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Vai de chomps. Ipe morreu, Ipe morreu. Ah, porra! É isso, caralho! Oh, dropei, porra! Falcon Battle X, maybe! Oh, é isso, porra! Agora eu posso morrer nos Falcons, correndo! Oh, caralho! Bota essa porra no bolso, porra! Ah, caralho, isso dá... Isso deve tá uns... Deve tá o quê? Uns 20kk? Não sei, eu... I don't know, baby! Eita, que malo! Nossa, é muito bom, viado, é muito bom! E aí, rapaziada, beleza? Tranquilão? Então, eu tô jogando no servidor NA, porque no servidor SA Jacabra é dominado pela Pune. Pune é meu time. E eu não posso fazer um time PK pra matar Pune, entendeu? Então, como eu não quero jogar dominado pra ser Charlover e upar e pegar level 1000, eu tô jogando no Retro Hardcore NA, aonde todas as pessoas são meus inimigos. Eu não tenho aliado, eu vou matar todo mundo, vou me divertir mais. E por isso o meu PKzinho é no NA e não no SA, entendeu? Caprichou? Um beijo a todos aí. Yes! Ele já está em calaça, ele já pode comprar o Helmet of the Deep! Ele vai caçar aonde, gente? Aonde será que é a rota desse gordo? Maldito gordo! Ha! Tá bonito! Olha! Ai! Não dá! É que gordão apelão! Ele não tem que pausar, rapaziada. Eu tô com o... Relaxa, já mata. Ele não tem que pausar. Ele é o cara que vai trazer Thunderstorm e eu sou o cara que vou blocar, entendeu, rapaziada? Ai, não me deixa uma trap, meu Deus.
Mata, vai tomar no cu! Filho de uma p***, velho. Tomei body block da porra de uma quara que bate 100 de vida, velho. Foi. Caralho, travou o boneco, velho. Ah, morri, travou o boneco, velho. Vai tomar no cu, mano. E mentira, o boneco travou, velho. Obrigado, que é o Dragon Lord. Que é o Dragon Lord da humanidade. Saber de fofoca, não. Quero saber de fofoca dessa porra, não. Aqui é o Dragon Lord da UE da humanidade, meu irmão. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou. Então, quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Never really knew.